Este grave acidente foi registrado na noite de sexta-feira, por volta das 22h30, na rua Tamoio. O veículo chefe, conduzido por um homem, invadiu a loja Império das Tintas, causando enormes estragos nas instalações e no veículo que ficou destruído. O condutor foi socorrido pelo SAMU e Corpo de Bombeiros conduzido à policlínica com suspeita de fraturas múltiplas. O impacto foi tão violento que destruiu uma das colunas de sustentação do prédio. Imagens das câmeras de segurança da rua registraram o momento do impacto. Perceba que o motorista da cheve em alta velocidade perde o controle do veículo ao dobrar a esquina e segue reto em direção ao prédio. Até uma viatura ABT foi deslocada para o local, Cabo Assis, do Corpo de Bombeiros, falou sobre o quadro no momento do acidente. O motorista se encontrava é, semiconsciente, com fratura de costelas, esperando bastante cuidado. A guarnição teve bastante é, um pouco de dificuldade para retirar e feito triagem com o médico do SAMU, mesmo já pediu para encaminhar diretamente à Policlínica. O condutor da cheve permanece hospitalizado sem risco de morte.